Hoje, domingo, dia 12 de maio, Dia das Mães. O céu homenageia as mães nesse dia e enaltece e recepciona cada tipo de mãe. Para isso, o céu convoca uma série de planetas para recepcionar a Lua, que é o significador materno na astrologia. Com isso, todos os tipos de mães estão representadas. Primeiro, logo cedo, o contato é com Vênus, a Lua com Vênus, que homenageia as mães amorosas, ternas, afetuosas. Na sequência, a visita de Saturno, que visita a Lua, que saúda, homenageia as mães que educaram seus filhos, dando-lhes estrutura e responsabilidade para torná-los um dia adultos, transferindo responsabilidade, cobrando responsabilidade. A seguir, é o Sol que recepciona a Lua e nos lembra que foram nossas mães que nos deram o bem maior de todos, a vida. E já no cair da tarde, Urano, o último de todos aqui do dia, se aproxima da Lua e brinda as mães que criaram seus filhos com espaço, liberdade e independência. Assim estão todas as mães representadas nesse dia. Um feliz Dia das Mães. Então, pessoal, eu fico por aqui. Esse é o conteúdo do céu dessa semana. Aproveita essa concentração de planetas no signo de touro, inclusive com essa lua nova no signo de touro, para dar aquela estabilizada, consolidada em alguma área da sua vida que anda muito flutuante. Aliás, as coisas andam bastante flutuantes, então esse ancoramento dessa concentração de planetas em touro é super bem-vinda. E para todas vocês que são mães e as mães de todas vocês, eu saúdo e desejo um feliz Dia das Mães.